Boa noite a todos. É um prazer recebê-los aqui nessa noite tão especial que nós teremos o evento Liderança Humanizada, Modismo ou Propósito? Para quem não me conhece, eu sou a professora Ana Lígia Finamor. Eu atuo na Fundação como professora e coordenadora dos MBAs de Gestão Empresarial e de Liderança e Gestão Estratégica de Pessoas. Eu passarei agora a leitura de um disclaimer. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordam em participar desse evento de forma espontânea, e com isso autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Esse evento é feito para a gente pensar, trocar ideias, participar e construirmos juntos uma nova concepção com vários insights abrangendo esse tema tão relevante. Assim, convido a todos que participem, façam perguntas através da plataforma Slido, que fica na descrição do vídeo do YouTube. Então, por favor, fiquem à vontade, podem perguntar, que a gente gosta da participação do público, não é mesmo, meus queridos palestrantes aqui, que eu terei a honra de mediar esse evento na noite de hoje. Mas falando um pouco desse evento, liderança humanizada, é modismo ou é propósito? O que tem por trás disso? Fizemos enquetes, não é, Patrícia? LinkedIn, e perguntamos e conversamos, e a gente respeita, claro, todas as opiniões, mas nós queremos aqui levantar tudo que tem por trás dessa temática que nos incomoda no sentido positivo, tanto e todos os dias. A gente para e pensa: evasão de gente? Está mais difícil reter pessoas? Saúde corporativa? Puxa, qual é o meu propósito? É cuidar de gente? Então eu tenho que falar em saúde corporativa. Reconhecimento, oportunidades, pessoas realizadas felizes e resultados promissores. Olha, que mágica, não é? Gente, eu tenho a honra agora de apresentar os palestrantes que estarão comigo hoje, que são professores da casa, da FGV, são nossos professores convidados do MBA de Liderança e Gestão Estratégica de Pessoas. Nós temos aqui o professor Marcelo Rivani, que é mestre em Educação e Gestão, tem MBA em Gestão de Pessoas pela Fundação Getúlio Vargas e é graduado em Psicologia com especialização em Psicanálise. Olha só, temos um psicanalista hoje conversando com a gente. É consultor organizacional na Fábrica de Desempenho, empresa voltada para a educação corporativa no mercado nacional e internacional em desenvolvimento humano, com atuação nos mercados do Brasil, Chile, Argentina, Bolívia, Colômbia, Guatemala, Uruguai e Peru, desenvolvendo atividades em treinamentos, palestras e workshops. É docente na Fundação Getúlio Vargas, nos cursos de MBA em Gestão Estratégica de Pessoas, Gestão Empresarial, RH, dentre outros, não é, professor Marcelo Rivani? Salve, salve, Ana. Oh, querido professor Marcelo Rivani. E temos também a professora Patrícia Pouso, que faz parte também do Comitê Estratégico do Conecta FGV, o aluno como protagonista. Aliás, 1º de setembro temos nosso evento lá, hein? Aceleração digital, hein? Riscos e oportunidades. Bem, a professora Patrícia Pouso é executiva, consultora e mentora em gente e gestão.
professora convidada em MBAs de gestão de pessoas, dentre outros. Atua no ensino de pós-graduação em universidades no Brasil e exterior. É mestre e doutoranda na Unicamp, no tema O Mundo do Trabalho e Seus Impactos nos Trabalhadores. Então, hoje nós vamos poder discutir bastante sobre esse tema, né, professora Patrícia, professor Rivani? Já agradeço a presença de vocês aqui, né? E nós vamos começar, então, com uma pergunta que vai introduzir a esse tema. Como se caracteriza o mundo do trabalho pós/durante, que a gente nunca sabe como é que fala isso, né? Pandemia. Com a palavra, professores, fiquem à vontade. Ana, muito obrigada, boa noite a todos, muita gratidão aí à minha escola, FGV. Gostaria de agradecer também à coordenadora Ana Lígia, minha coordenadora, coordenadora de liderança e gestão estratégica de pessoas aqui em Campinas, no nosso núcleo, na nossa sede. E só lembrando que dia 8 do 10 a gente tem a palestra inaugural aqui do nosso MBA. Agradecer muito a presença de estar em parceria com o Rivani aqui e todos os nossos ouvintes das redes, os nossos alunos. E voltando aí à questão do que a Ana colocou, né, essa caracterização do mundo do trabalho pré-pós-pandemia, né, a gente sabe que nós tivemos mudanças significativas. Já vínhamos numa toada de precarização do trabalho, uma busca exacerbada de maximização de lucros, redução da força de trabalho nas empresas como uma forma de economia, dupla jornada, baixos salários. E quando entra a pandemia, houve agravamento da situação política, econômica, social. Os países, nós não estávamos, não é uma questão do Brasil, os países não estavam preparados para uma pandemia, muito menos na questão da saúde. Com isso, a gente aumenta a questão de desemprego, a própria subsistência da saúde, a ponto até da Organização Internacional do Trabalho, a OIT, colocar que nós precisamos rever os nossos momentos, o nosso mundo do trabalho e pensar numa recuperação sustentável e inclusiva, sempre centrada no ser humano. Então, já a OIT já dá esse alerta para a gente que nós vamos ter que se refazer, ressignificar esse mundo do trabalho, colocando as pessoas como centro de todo esse propósito de mudança. No meio de tudo isso, né, já era previsto, a gente já vinha lá sendo alarmado nas questões de saúde mental, e eventos adversos na saúde do trabalhador em função dessa precarização do trabalho. Acontece o fenômeno da grande renúncia, que começa a ser previsto ali nos Estados Unidos antes de acontecer e chegou ao pico de 20 milhões de trabalhadores e esse tsunami chega no Brasil, 20 milhões que pedem demissão de forma voluntária, que é quando o copo transborda, a gota que precisava para o copo transbordar. E essas demissões elas não ficam limitadas ao ambiente da saúde. Elas acabaram se prospectando em todos os segmentos. E a gente começa a ver que pesquisas começam a sair de intenção de 40% dos trabalhadores mundiais a ponto de pedir demissão, a repensar as suas vidas, a repensar o papel que eles tinham dentro das organizações. A gente sabe que o trabalho remoto foi também, teve um papel crucial nisso, onde se aumenta a produtividade. Pensava-se, tinha-se uma dúvida se ele realmente diminuiria a produtividade nas empresas, mas ao contrário, teve um aumento. E as pessoas começam a apresentar exaustão. E em todo esse contexto, em todo esse fenômeno, a gente tem até informações atuais que parte dessa população que pediu demissão, 20% e um pouco mais, já está começando a se arrepender de ter feito isso, né? Frente a tudo isso, a OIT ela já vinha colocando desde 1984 que um dos principais fatores de risco para os trabalhadores eram as doenças psicossociais.
os fatores psicossociais, que a gente pode até definir, que é a nossa relação, a nossa interação com o ambiente, com o conteúdo, com as condições, com a organização do trabalho, mas que também tem a pegada da nossa vida pessoal. E a OIT começa a dizer que esse iria ser o principal risco, isso em 84, né? E que isso iria impactar no risco ocupacional, no risco do trabalho. E que nesse risco a gente teria ali uma das maiores preocupações mundiais por causa dos transtornos mentais e comportamentais. E essa intensidade, na verdade, de saúde dos trabalhadores devido às condições de trabalho, ele passa, então, a se chamar risco de fator de saúde psicossocial. E começa aí a ficar uma análise que é o que desagou agora, no presente momento. Olha só, que coisa, né, Patrícia? Como a gente percebe esses impactos, né? Sem ter conhecimento dos números, a gente já percebe isso, né, nos nossos ambientes de trabalho. Esse final de semana eu estava dando aula lá em São José do Rio Preto e eu falando para os meus alunos, gente, mudou, as pessoas vivenciaram durante a pandemia um novo ambiente e agora elas estão questionando o que elas querem realmente para a vida delas, né? Aí entra a liderança humanizada tão importante, né? Patrícia, eu quero agradecer essa sua primeira fala e também agradecer que dia 8 de outubro você vai estar lá recebendo os meus alunos de Campinas que estão aqui convidados, foram convidados hoje. Dia 8 de outubro eles vão te ver de novo, né? Nós estamos inaugurando lá em Campinas a FGV, as aulas no Royal Palm, fala aqui, o hotel, né? E Royal Palm Hall, excelente instalação. E a Patrícia vai estar lá já, né? Nossa abertura. Vai ser uma honra estar com os nossos alunos, nosso povo aqui de Campinas com a FGV, nosso núcleo da FGV. E o nosso MBA lá de Liderança e Gestão Estratégica de Pessoas, que, aliás, quem quiser conhecer, tem o QR Code aqui, é só escanear. Eu já tenho uma pergunta aqui, mas eu vou passar a palavra para o professor Marcelo Rivani, só para contextualizar, e depois a gente já tem a participação do público. Ótimo! Muito bem. Também só quero dizer que em Campinas eu também já tenho agenda. Eu não lembro qual é a data, mas eu sei que eu já estou indo para lá também para dar uma aula, viu? Será muito bem-vindo. Gente, mais uma vez, muito obrigado, Ana, pelo convite, pela oportunidade de poder estar dividindo aqui esse espaço com você, com a Patrícia. É sempre uma honra e é sempre um prazer poder falar um pouco sobre esse mundo corporativo. Eu acho que sempre é muito, muito rico. E aí, para contextualizar de uma forma muito rápida, assim, alguns pequenos pontos. Gente, não existe empresa chata. Existem pessoas chatas. Não existe empresa com problema de saúde mental. Existem lideranças que promovem uma insatisfação profissional. Então, assim, o que a gente tem que começar a deixar claro é, eu não posso terceirizar o problema dizendo a minha empresa é assim. Cara, a empresa é feita pelas pessoas que nela trabalham. Então, se eu sou um cara chato, eu vou transformar esse webinar numa coisa chata. Tá vendo? Sou eu, não é a instituição. Logo, nós, líderes, é que somos responsáveis muito por essa condição de promover ou mitigar essa insatisfação. Eu tenho aqui, eu colhi hoje um dado de uma pesquisa realizada dia 26/2/2021. Mas antes, é muito curioso, né? O profeta, ele cumpre o papel dele, que é profetizar, não significa que ele tem que acertar. O profeta não tem no combinado o acerto. Ele tem no combinado, eu vou falar o que pode acontecer. Isso é muito curioso, por quê? Porque quando veio a pandemia, todo mundo dizia assim, o mundo não será mais o mesmo. Legal. Caramba, baita profeta esse, hein? Alguém te disse como ficaria o mundo? Não, ninguém sabe responder. Hoje, a gente já começa a ver o preço. E o que poderia ter sido observado lá atrás.
Em reuniões que a gente teve antes de poder estar sentado aqui, eu citei a Carta de Ottawa, que é de 1986. Em 1986, esse encontro em Ottawa, que gerou uma carta, ela tem como premissa a saúde mental dos trabalhadores em países industrializados. Por quê? Porque já se observava em 1986 que o troço não estava indo bem. Que as pessoas estavam ficando meio zoadas, as pessoas estavam ficando meio... por conta de caminhos de liderança, por conta de posturas de liderança. Essa pesquisa, que eu vou falar rapidamente para vocês aqui, ela da SurveyMonkey, que aconteceu em fevereiro de 21, ela traz que 9 de 10 brasileiros estão insatisfeitos com o seu trabalho. Agora, essa insatisfação, ela gera problemas de saúde mental. Então, entenda, por exemplo, 36,52% estão infelizes. Gente, a infelicidade é uma condição mental. Não é porque meu time ganhou ou perdeu. Não, é porque eu não estou feliz comigo. E aí, o que é importante, quando você começa a se deparar, reconheça que há um problema. Aceite que você está infeliz. Porque a pior coisa é você não se encontrar dentro de uma empresa. O que eu falo muito nas aulas, que, gente, só um paralelo aqui assim, eu sou literalmente cria da casa mesmo, tá? Ana Lígia hoje é a coordenadora, é a minha coordenadora, é minha chefe na Fundação Getúlio Vargas, mas ela foi minha professora, porque eu fui aluno da Ana Lígia no curso de gestão estratégica de pessoas. Eu, como vários de vocês aqui, eu estava sentadinho lá, tocando as minhas palhaçadas, falando as minhas coisas, e ao apresentar o meu TCC, ela disse assim, você já deu aula alguma vez na vida? Eu falei, olha, eu trabalho com treinamento. Ela falou, você quer vir dar aula na GV? E aí, assim, eu desmontei, 12 anos se passaram, e eu estou aqui dividindo o webinar com esta pessoa que abriu uma das portas da minha carreira. Então, dito isso, claro, eu não posso deixar de fazer esse reconhecimento, que a Marília é uma pessoa que eu tenho um carinho diferenciado, né, por ela. Eu sempre procuro trazer, dentro do mundo corporativo, você tem que ter o sentimento de pertencimento. Agora, muitas vezes eu quero pertencer, mas as pessoas, os meus líderes, não enxergam isso. Então, aceite e reconheça que é um problema. 36 são infelizes, 64,24% gostariam de fazer algo diferente. Ou seja, se eu quero fazer algo diferente, que não é aquilo pelo qual eu fui contratado, temos um problema. Como é que estão as entregas? Agora, aqui eu não estou preocupado com a entrega. Eu estou preocupado com a saúde mental, Patrícia, desse cara que quer entregar, mas não consegue. Quer entregar, mas está infeliz. 30% reclama que precisava ter menos horas de trabalho. Por quê? Porque as doenças psicossociais, hoje no país, ocupam praticamente assim a maioria dos casos de afastamento corporativo. Hoje eu tenho dado aqui, ó, que essa patologia, essas doenças psicossociais, está na 13ª posição de doenças no Brasil. Eu vou trazer depois para vocês. É chato, né? Parece que eu sou um mensageiro do apocalipse, mas não é isso, não. Porque a ideia aqui não é tratar a dor. A ideia aqui é mostrar como a gente trabalha a saúde e não a dor. Mas eu preciso reconhecer a dor para saber como é que eu vou tratar a saúde. Mas aí a gente deixa isso mais adiante. Ana, por favor. Obrigada, Marcelo Rivani. Eu quero dizer que foi um grande prazer te conhecer também como aluno lá em Alphaville, né? Nossa convidada Strong. E aí hoje é disputado, Marcelo Rivani, a agenda dele tem que ser com bastante antecedência, né? Ainda bem que eu já garanti ele, né? Em muitas praças e também em Campinas, né? Mas olha só, gente, eu estou aqui com duas perguntas, né? E também, Rivani, quando você fala a culpa, né? Não é, a empresa não é chata, são as pessoas que são uma empresa, não é? Quando a gente para e pensa, né? A pandemia não tem culpa de nada, né? Não pensa que
Você não está mais satisfeito no local onde você trabalha por causa da pandemia. Você acabou o seu casamento por causa da pandemia. Não, foi por causa de você, que você descobriu, né, outros sentimentos, outros objetivos de vida. Você refletiu sobre a sua vida, né? Você descobriu o que é conviver 24 horas com a mesma pessoa. Isso também. Porque, né, ser casado e ficar 12 horas fora, 8 horas dormindo, sobra 4, a vida é boa. São 4 horas de relação. A hora que você fica enclausurado e você não sai, e o teu parceiro também não sai, e você tem que conviver 24 horas, a pandemia causou a minha separação. Não, não foi isso não, querido. O que causou a tua separação foi o relacionamento, que já estava muito zoado. Então, não culpe a pandemia pela separação, não. E a gente leva isso para a empresa, né? Quer dizer, claro, o que você já estava sentindo em relação ao que você fazia, né? Exatamente. Bom, vamos lá, né? Nós temos aqui a pergunta do Dalmo Marins, que diz o seguinte: vemos que o conceito de liderança humanizada é difundido na academia, porém pouco aplicado na prática. Qual o caminho para reverter essa realidade nas empresas? Você quer responder, Patrícia? E a dois eu deixo para o Marcelo Rivani. Bom, acho perfeita aí essa pergunta. É uma pergunta aí de US$1 milhão, né? Pergunta que não deixa calar, que é, na verdade, a linha mestra desse webinar, né? Vou estar respondendo aí um pouco da minha percepção. Eu queria falar uma coisa que o Rivani colocou ali, que eu achei extremamente relevante, né? Ele estava falando sobre essa nossa relação com o trabalho, quando ele fala das questões psicossociais. O trabalho na nossa vida, ele não tem só uma questão de subsistência. Ele não é só por causa do nosso din-din, né? Para a gente sobreviver. Ele está intimamente relacionado com a nossa essência, com a nossa realização como ser humano, com a nossa identificação. Quando o nosso colega aqui pergunta essa questão, nossa, parece que está muito na academia a questão da liderança humanizada, mas a gente vê pouco na prática. E isso a gente está vendo estampado agora por esses dados que o Rivani acabou de colocar aqui, e pelos CIDs, Fs, né, que são, na verdade, Código Internacional de Doença, que mostra que realmente o nosso trabalhador está adoecendo. As nossas empresas estão percebendo, isso não é uma coisa do Brasil, as empresas mundiais estão percebendo isso e buscando um equilíbrio entre o financeiro e entre o humano. E quando a gente pensa aí, então, em liderança humanizada, a gente vai entender que essa lógica, para que a empresa consiga ir bem, ter sustentabilidade em todos no sentido mais amplo da palavra, ela vai ter pessoas que estejam bem. E com isso, por isso toda essa movimentação, por isso que a gente vê nas redes sociais, a gente está vendo milhões de artigos publicados, milhões de posts publicados em relação essa sensibilização e esse repensar na questão de uma liderança humanizada. Até hoje, uma pessoa colocou lá nos comentários, mas por que esse tema está tão forte agora? O copo transbordou. A pandemia trouxe à tona, como o Rivani falou, ela transbordou aquilo que já existia. E aí começou a ser uma necessidade de alto turnover, alto nível de insatisfação, aumento do absenteísmo, aumento dos prazos, das metas, das entregas. Isso exacerbou na pandemia e essa instabilidade econômica. Deixa eu posso fazer só um rápido complemento ainda? Eu acho que é tudo isso mesmo, mas pensa numa coisa. Essa conversa, essa expressão humanização das relações... Gente, nós sempre tratamos com humanos. Por que que, de repente, essa palavra passa a ter um cunho que é muito mais voltado a um propósito do que uma modinha? Porque a tecnologia veio a incorporar no nosso dia a dia algo que gera um afastamento humano.
Então, é aquela coisa muito básica. A criança está conversando com o amiguinho do prédio, ela mora no oitavo andar, o amiguinho mora no quarto, eles estão conversando pelo celular. Né? Em épocas anteriores, cara, vamos para a rua, vamos no pátio, vamos no parquinho, X. Mas hoje as pessoas usam a tecnologia. Então, quando a gente trabalha a fala da humanização das relações, o que fazer, eu poderia complementar o que a Patrícia diz com a seguinte proposta. Aproxime-se de novo das pessoas. Não as ouça, as escute, porque escutar é um ato consciente, ouvir é inconsciente. Então, você quer como conseguir chegar... Aproxime-se das pessoas. Ao invés de mandar um e-mail, miga, vamos almoçar? Não, vá até a mesa da pessoa e fala assim, vamos almoçar? Ao invés de almoçar e ficar lendo o teu celular, converse. Escute, porque eu vou dizer uma coisa para você. Não há uma pessoa neste planeta que não tenha um problema. E, às vezes, a primeira coisa é ter alguém com quem eu possa falar sobre esse problema. E, às vezes, a liderança, que deveria ser uma liderança cuidadora... Gente, fazer gestão... Gestão vem de gestação, que significa cuidar. Gestor de pessoas é uma pessoa que cuida de gente. Cuidar de gente passa pela escuta. Então, só completando o que a Patrícia diz, aproxime-se. Talvez isso seja o primeiro passo para você conseguir sanar essa doença. Excelente, Marcelo Rivani. Eu comento sempre em aula, quando eu inicio as disciplinas, né, que eu contextualizo, né, a gestão de pessoas, né? Eu digo assim, as pessoas, né, nunca estiveram, as relações nunca estiveram tão superficiais. Uhum. E as pessoas tão egocêntricas. Na hora que o egocentrismo fica em alta, você dá menos. Você só olha mais para dentro de si. Quando você dá menos, você recebe menos. E aí você fica mais carente. E aí vem a liderança humanizada, as empresas com as pessoas carentes, onde você deve se desenvolver. Por isso que a gente vê muitos alunos, né, buscando esse MBA de liderança, de pessoas, né, para se preparar, até mesmo para dizer um não. Né? Você tem que estar preparado. Eu venho aqui com mais perguntas. Gente, está cheio de perguntas, que maravilha, né? Dizendo até comentários também, né? Colocando que a importância de você, dessas mudanças, é do Daniel Barone de Paula, né? Percebo que a mudança nas organizações sempre depende do cascateamento da alta liderança de cima para baixo. Só assim muda-se uma cultura. Aí eu também brinco em aula, digo assim, mudança é de cima para baixo, de baixo para cima é motim. Na verdade, você tem que conquistar a base, mas quem vai legitimar, quem vai dar o exemplo, quem vai mostrar a direção, orientar, é quem está em cima, são as lideranças, né? E aí a segunda pergunta feita pela Nayara diz o seguinte: alguns momentos fico com o sentimento que há um abuso por parte dos profissionais, a ponto de ser prejudicial para a empresa. Qual é a linha para esse equilíbrio? Rivani, quer comentar? Desculpa, gente, estou tentando aqui. Vou comentar, vai ser até rápido. Até rápido. Como é o nome? Nayara? É, Nayara. Nayara, vou te adiantar uma coisa, assim, essa busca por equilíbrio não existe. Como diria Padre Quevedo, não existe. Esse equilíbrio é algo que a gente tenta, mas essa homeostase, essa coisa de ter esse equilíbrio, hoje não rola. Aliás, nunca rolou. O que a gente tem é a capacidade de discernir. Então, você traz um ponto que é crucial, é fundamental. Hoje você tem, dentro dessas doenças psicossociais, que a gente fica falando do que são, a ansiedade, é o estresse, é a depressão juvenil, corporativa, né? Essas três que já são suficientes para a gente azarar um monte de coisa. Você tem esse tipo de condição, por quê? Trabalho em ambiente hostil, cobrança excessiva de metas, de resultados, de falta de descanso e lazer,
sobrecarga de trabalho, desvalorização dos cuidados, estou lendo aqui, tá? Desvalorização dos cuidados com a saúde mental e descontentamento com as funções, dentre outras coisas. Nayara, o que a gente tem que buscar não é um pseudo-equilíbrio que fatalmente eu não vou encontrar e com isso vai aumentar o meu grau de frustração. E com isso, como eu não encontro, a minha ansiedade aumenta, o meu estresse aumenta, eu vou me sentir perdendo alguma coisa, entro num quadro depressivo. Eu acredito que da mesma forma que eu citei na fala pretérita, você quer tratar a saúde, escute mais. Eu acho que se você começar a falar mais para as pessoas certas, mas não no cunho de ficar reclamando, não é ser o reclamão, mas ser a pessoa que pontua até onde você vai. Eu acho, metaforicamente, eu acho lindo, mas por que que o judeu usa aquele kipá na cabeça? Porque aquele chapéuzinho, né, aqui no cucuruto? Porque isso significa eu só vou até aqui, daqui para cima é Deus. Então eu acho que a gente tem que mostrar para as nossas lideranças até onde eu posso ir. Até onde eu tenho fôlego, respiração, para poder fazer o que você quer. Se eu não entrego o que eu tenho que entregar, caramba, alguma razão há, Nayara. Não é porque eu acordei hoje e falo assim, ah, hoje eu vou dar aula para a Analija, mas assim, a carga horária são 4 horas por noite, ah, eu vou dar só 2 horas, depois eu acerto com a Lani fala com a... Eu não posso fazer isso. Se eu fizer isso, gente, o professor Rivani está com algum problema. Ele pirou. Ele só deu 2 horas, virou e foi embora. Percebe? Você não acorda com a vontade de sacanear. Você não entrega porque alguma razão há. E esta razão tem que ser compartilhada. Essa coisa de ambiente hostil, mostre para a pessoa. E aí o hostil, cuidado, é uma outra pauta essa, não vou entrar nesse assunto. Mas mimimi não é hostilidade, mimimi é infantilidade. O quão mais você se ofende, gente, por favor, você no máximo pode se chatear, porque para você se ofender com alguém tem que ter intimidade. Então, corporativamente, a pessoa me ofendeu, calma. Tenho discernimento, esse, Nayara, é o equilíbrio que talvez a gente tenha que buscar. O equilíbrio corporativo é a gente ter um pouco mais de discernimento para entender que brigas eu quero brigar, que brigas eu tenho que sair. Mais ou menos isso, não sei se... E também entra a questão, né, que até a Patrícia comentou antes, né, saúde emocional e sustentabilidade organizacional. Aliás, foi o título de um dos eventos do Conecta, né? Conecta FGV, né, Patrícia? Qual é esse equilíbrio? Porque se o gestor, o líder, quer cuidar das pessoas, ele também tem que cuidar do resultado da empresa. Porque uma empresa que fecha as portas, as pessoas ficam sem trabalho. Então, qual é esse ponto? Esse ponto eu tenho que ter muito conhecimento. Eu tenho que saber dos objetivos estratégicos, do que eu preciso para chegar onde a empresa precisa chegar. Eu tenho que compartilhar isso. Eu tenho que ver as pessoas como parceiros. São parceiros do meu negócio. Agora, para serem parceiros, tem que ser bem tratados. Então, quando eu vou entendendo que esse equilíbrio é difícil de achar, porque isso é gestão de pessoas, você vai vendo que, às vezes, você tem que exigir um pouco mais. Mas, às vezes, se a pessoa está com algum problema, aquela historinha de os problemas ficam da porta para fora, não existe mais. Os problemas, eles entram na empresa, mas eles têm que ser ajudados pela empresa, porque na hora que a pessoa é ajudada, ela ajuda a empresa. E aí você entra, né, Nayara, nessa questão da sustentabilidade organizacional, mas da saúde mental também, né? Mas, gente, eu vou lá para a terceira pergunta, porque a pergunta 3, a pessoa não se identificou e está dizendo o seguinte: será que através da pandemia as pessoas realmente começaram a se preocupar com a saúde mental? Olha só, que interessante também, nós temos vários dados, né? Mas tem em especial uma pesquisa realizada pela International Stress Management Association, que diz que 72% dos brasileiros que estão no mercado de trabalho têm alguma sequela de estresse. Desse total, 32% sofrem
de burnout. Então, são dados alarmantes, né? Que vem aí, né, ao encontro até dessa pergunta que fala um pouco sobre isso, né? E a saúde mental? Será que a pandemia também foi a culpada disso? Nós falando dos culpados, né? E aí, Patrícia, o que você pode nos dizer em relação a isso? Será que as pessoas começaram a se preocupar com a saúde mental com a pandemia? Só voltando uma coisa, o Rivani estava falando e você estava falando também, a questão aí do papel da empresa, e eu lembrei de uma frase, cuidar das pessoas que cuidam da empresa. Então, acho que se a gente cuida das pessoas, as pessoas cuidam da empresa, que lembra um pouco o que a Nayara falou. Também aquilo que o Daniel colocou, né, a respeito desse cascateamento, sim, tem que ter uma coerência entre o que a alta liderança coloca a nível de diretoria, CEO, com o que os líderes fazem, né? Agora, essa questão que foi colocada aqui agora, a gente já sabia que saúde mental era um problema. Isso a gente, como gestora de empresas, trocando com os colegas, isso já vinha aparecendo como um CID, né? Um Código Internacional de Doenças, que é o CIDF, relevante. E a pandemia, ela exacerbou coisas que a gente já tinha, que é aquilo que o Rivani falou no começo. Se eu já tinha algum problema dentro de casa, não foi a pandemia, né? Ela só extrapolou, ela só exacerbou no momento de estresse, de tensão, aquilo que eu já estava passando. As pessoas passaram, não, a gente já tinha problemas de saúde mental, ele já era identificado, tanto que lá no começo eu falo que a OIT, em 84, já coloca que esse seria o risco principal do futuro, a pandemia veio e exacerba tudo isso. E quando a gente... Eu estou vendo aqui muita questão também, Ana, falando a respeito da liderança humanizada e perguntando aí, né, se ela está só relacionada à saúde mental dos colaboradores. E aí a gente cai... Esse apode... Pode emendar nessa resposta, né? Que também não está com identificação. Diz assim, liderança humanizada, então, está relacionada à saúde mental dos colaboradores que fazem parte do time? Pode? E aí a gente vem aí para a nossa pergunta e para a nossa chamada desse maravilhoso webinar. Ele é modismo ou ele é propósito? Quando a gente pensa em liderança humanizada e a gente coloca a palavra propósito, propósito me vem fortemente aquilo que eu coloco na frente. Aquilo que arde o meu coração para eu fazer, aquilo que eu busco de forma constante. Quando eu penso em liderança humanizada, eu penso em cuidar das pessoas. E aí, teve uma pergunta aqui que fala, mas eu estou falando do quê? Só de saúde mental? Eu estou falando num contexto de uma liderança acessível, daquilo que o Rivani falou no começo da fala dele, de eu escutar as pessoas, de eu criar um clima em que eu tenha segurança psicológica. O que é um clima que um líder pode fazer de segurança psicológica? As pessoas estarem confortáveis, elas estarem confiantes, eu ter tolerância ao erro das pessoas, isso é uma função, é um papel do líder. É respeitar as diferenças, fazer uma construção no coletivo, eu reconhecer as pessoas, e eu não estou falando aqui só de aumento de salário ou de cargo, são os meus feedbacks constantes naquilo em que ela tem agregado. É uma relação de confiança, coragem, de parceria, de empatia. Eu me lembro quando a gente começou a pandemia, eu estava no front da pandemia, porque nós éramos a área da saúde. Eu lembro de todo o time do RH, muita coisa é colocada no colo do RH. A gente sabia que essa pandemia teria o RH ali na frente, área de gestão de pessoas. E eu me lembro que eu virei, nós vamos passar dos momentos mais difíceis que a humanidade já passou. Virei para o time do RH, porque a gente ia ter que contratar, a gente ia ter que treinar, a gente ia ter que cuidar, as pessoas iam se adoecer. Eu sabia que de 12 a 18% da população iria adoecer, da população da saúde, mas nós vamos passar junto, ninguém solta a mão de ninguém. E nós passamos essa pandemia e conseguimos todo esse enfrentamento. Tivemos milhões de perdas no nosso país, que muito nos entristeceu, é difícil a gente não lembrar de alguém que a gente perdeu, mas quando a gente pensa em gestão, em liderança humanizada, a gente está falando de consistência.
é aquele líder que preza pelas pessoas e aquilo que a gente já sabia, mas mais do que nunca a gente precisa. E uma palavra que calou no meu coração de um artigo que eu li, que fala que a gestão, que a liderança humanizada tem como premissa a primazia do ser humano. O ser humano está em primeiro lugar. Se a gente fizer isso, automaticamente vem os resultados da empresa. Ser humano bem, cuidado, vai cuidar bem da empresa. Muito obrigada. Lá vou eu. Posso fazer um complete? Bem curtinho. Bem curtinho. Tá, bem curtinho. Sim, a pandemia ela traz mesmo esse rompante do querer me cuidar, querer fazer alguma coisa por mim. A psicologia autorizou, permitiu que nós, psicólogos, pudéssemos atender através do online. Né? No momento em que a pandemia, as pessoas estavam reclusas, consultórios fechados. Gente, assim, eu tive um aumento no meu consultório exponencial de pacientes que precisavam falar, precisava ter um profissional ali para dividir um pouco as suas dores. Só, então, sim, a pandemia trouxe um olhar introspectivo de que, opa, eu posso vir a ter um problema. Esse relatório que a Ana comentou, e aí eu fecho, tanto ansiedade como estresse são coisas que, se bem dosadas, são positivas. Aí é que tá, então também é importante desmistificar um pouco. A ansiedade é uma emoção normal e natural. A ansiedade normal, ela te leva adiante. A ansiedade tóxica é a que te prejudica. O estresse ele é um fenômeno, ele é fisiológico. Então, o estresse te dá segurança, o estresse te dá prudência. Você está chateado, você está irritado, você está agitado, Isso são sinais que o teu corpo diz para dizer, opa, segura aí, irmão, baixa um pouquinho, tenha calma. Então, isso é positivo. Agora, quando a gente passa da linha, essa ansiedade virando tóxica e esse estresse virando neurótico, aí você tem um problema sério. E aí eu não trago a depressão, porque aí a depressão realmente já é um transtorno psicológico, aí já é um outro. Mas são os três que... Então, assim, esse estresse que a Ana trouxe nesse relatório, entenda, parte do estresse é um mecanismo, não de defesa, mas é um mecanismo que o teu corpo tem para te salvaguardar. Então, o estresse, no início, ele é um sinalizador muito positivo para você. Pronto, Ana. Obrigada, Marcelo Rivani. Olha só, o Breno Leite faz uma pergunta que vai dar continuidade ao que vocês colocaram. Ele diz o seguinte: quais ações as empresas deveriam tomar com os colaboradores e com a sociedade para uma empresa se tornar uma empresa humanizada? Eu posso começar pelo prático? Pela questão bem prática, hoje muitas empresas, mas muitas empresas no Brasil já têm uma assistência psicológica à disposição de todo o quadro, tem um auxílio nutricional. Por quê? Porque cuidar da alimentação é importante. Vou comentar semana passada, corrigi hoje, aliás, Ana, as atividades avaliativas da conveniada lá de Vitória, sobre saúde corporativa e mindfulness, que é uma das disciplinas de gestão estratégica de pessoas aqui da Ana Lígia e que eu faço dentro dessa cadeira. Aliás, quem quiser saber mais do programa, tá aí, é só escanear o QR Code. No QR Code. Programa de Liderança e Gestão Estratégica. É isso aí. E aí você vai achar essa disciplina, que é saúde corporativa e mindfulness, e assim... É impressionante o número de empresas no Brasil que mostra que colocar o nutricionista para ajudar as pessoas a entender a sua alimentação, e isso de uma forma positiva, é grandioso. A quantidade de empresas que têm psicólogos à disposição para poder fazer um atendimento naquela hora da crise, aquela hora da bugada, sabe, a tela azul? Você tem gente... Então, já existem...
Você tem o próprio mindfulness, ou seja, você levar questões de respiração, questões de meditação. Gente, estudos mostram, você ter o teu momento de meditação assistida dentro da empresa aumenta a produtividade. Haja vista que nós, brasileiros, somos produtivos só 2 horas por dia. Das 8 horas de trabalho... Olha aí, Nayara, outra coisa que leva a gente ao estresse. É. Das 8 horas, teoricamente, trabalhadas, só 2 horas... nós somos efetivamente produtivos. As outras 6 horas a gente apaga incêndio, mas eu não sou bombeiro, eu sou analista. Então, você é contratado por uma coisa e tem que fazer outra, tipo apagar incêndio. E essas 6 horas é que te levam ao estresse, que te leva à ansiedade tóxica, te deixa no mundo depressivo porque você sente que você está perdendo coisas. Logo, você aprender o que é o mindfulness, aprender a respirar, aprender a se alimentar, aprender a dividir, com certeza são ações práticas de solução para a contribuição dessa saúde mental como algo solucionador. São 2 partes, uma querendo e outra ofertando. Esse casamento, quando acontece, existem bancos que fazem isso, existem empresas de tecnologia, não vou citar nomes, mas, gente, já tem muita gente fazendo muita coisa boa. É, bora lá. Eles até veem isso que você está comentando, né, da saúde, mindfulness, na disciplina de ciclo de vida do empregado, que eles veem um todo, né? E como é que a empresa pode fazer para reter seus colaboradores, né? Exato. Gente, eu vou emendar aqui 2 perguntas, né? Porque o tempo está passando rápido, né? Quando o debate é bom, o tempo voa, né? Uhum. A Carol Azevedo fala o seguinte: vejo que os líderes pouco percebem quando as equipes estão sobrecarregadas e assim adoecem. A equipe deve pedir socorro ou os líderes pecam em não perceber? Aí o Luiz Ferreira diz o seguinte: boa noite, o RH treina, orienta, mas a liderança age na contramão. Como podemos ser mais assertivos aos gestores que não enxergam que a sua liderança é passada? Ou seja, essas 2 perguntas colocam em voga, né, a ação da liderança para garantir essa saúde, né, essa gestão humanizada. E aí, como é que eu posso fazer isso enquanto um líder, né? Acho que eu vou passar agora a vez da Patrícia, né? Como é que eu posso fazer isso acontecer, né? Será que quem é que tem que ter a iniciativa? As pessoas? Os líderes? Na verdade, é uma cultura que estimula essa comunicação, né? Que vem lá de cima, que aí tem a ver, né, com um comentário aqui, que já foi feito. Mas, Patrícia, se você puder, então, comentar, né, sobre essas 2 questões. Ana, super interessante. Nossa, o nível de questão aqui, né, de excelência das questões, olha, parabéns. Só completando uma coisa que o Rivani falou, hoje a ênfase da saúde é promoção à saúde. A gente já não quer mais ser curativo. A gente não quer ver as pessoas doentes, obesas, hipertensas, diabéticas. A gente já está trabalhando, porque o modelo hospitalista é muito caro, a gente está trabalhando ali com promoção à saúde e prevenção de doença. Quando a gente coloca essa questão aqui a respeito do líder, né, eu vou falar o meu olhar de gestora de pessoas, de gerente de gestão, de gente de gestão. A ORH, ou seja, a área de gestão de pessoas, gente de gestão, hoje eu vi engenharia de pessoas, esse termo sendo usado, tem que acreditar nos líderes. E ela tem que, na verdade, investir nesses líderes, ela tem que engajar esses líderes. Então, muitas vezes fica, você valorizar a pessoa, não pode ser um discurso vazio e desprovido de sentido, você tem que realmente acreditar na sua liderança, ela tem que ser recrutada adequadamente, treinada adequadamente, você tem que acreditar nas pessoas, desenvolver essas pessoas. Por que que a gente faz tanto processo de assessment com as lideranças? Para a gente entender quais são os seus pontos fortes, qual é o seu inventário, fazer inventário comportamental, para a gente ver em que função ela deve estar. Acho que tem um papo. Nós estamos falando aqui de MBA de liderança, de gestão estratégica em pessoas, porque as pessoas têm que ser preparadas, elas têm que ser desenvolvidas. As pessoas, elas dão o que elas têm. À medida que eu levo os meus gestores para fazer um MBA, para dar treinamento, eles começam a performar bem, porque eles começam a estar preparados para ser líderes. Então, eu coloco aí também um pouco
da batata quente na mão da área de gestão de pessoas, que tem que engajar a liderança para que entenda esse modelo. Mais do que o modelo, ele é a cultura da empresa. Se eu quero ter líderes acessíveis, eu tenho que promover, né, que ele entenda que isso é algo que é esperado dele como líder dentro da instituição. Então, é possível ter uma gestão humanizada, uma liderança humanizada? Claro que é. Isso, a banda tem que tocar em todos os lugares, como até o Daniel falou, começa lá de cima e a coisa vai, então, cascateando. Posso só um minuto? Sempre rapidinho. Eu acho que essa parte vale para os dois. Assim, se o teu líder não consegue observar, peça socorro. Não tem nenhum problema. Nenhum problema. Por quê? Porque às vezes o líder ele está tão absorto em outras coisas, é equivocado, sem dúvida alguma. Né? É assim, cuida de gente que gente cuida de empresa. Mas vai lá, o líder não é um super-homem e a gente tem que também desmistificar essa coisa de ser, de querer ser super-herói dentro da empresa. Isso não existe. Por isso você se frustra e por isso a tua ansiedade às vezes vira tóxica. Porque você quer ser o super-homem, a Mulher Maravilha, às vezes alguns querem ser o Homem Invisível, não pega bem, mas enfim, né? Corporativamente ser invisível não é legal. Mas sabe, não adianta, você não queira ser esse super-homem. Então, nem sempre o teu líder vai acertar. Ele é humano como o analista. Então, se ele não enxergou, pede ajuda. Eu até comento, Rivani, eu digo assim, não justifique a sua inoperância no outro, na empresa, no sistema, na pandemia, sei lá, né? A responsabilidade, né, tem que ser 100% de cada um. Exato. Ao invés de ficar procurando culpados, haja. Ah, deveria ser do líder? Sim, deveria ser do líder, mas pode ser de você também. E se a empresa tem uma cultura humanizada que estimula essa gestão humanizada, essa liderança humanizada, esse líder, se ele não percebeu, ele vai te acolher. Pois é. Parte da cultura, né? Que é tão importante, é predominante em qualquer movimento que aconteça dentro da organização. E o RH, nessa hora, só para pegar a segunda parte, o RH, entenda, o RH é uma área que precisa se reestudar, viu? Eu tenho 37 anos de recursos humanos, então, assim, eu estou falando de um quintal onde eu habito. Se o RH não se atualizar em algumas coisas, está fadado a ficar no passado, sim. O RH não é mais atividade fim, é uma atividade meio. E aí, acho que é o Daniel que comentou, não me lembro agora, o RH ele tem que ser corresponsável. Então, também não adianta eu treinar uma liderança e não estar à disposição dessa liderança e observar se ele está no caminho certo ou não. Gente, você só larga o teu filho quando você entende que ele sabe andar. Enquanto ele não sabe andar, você vai ali, né, tentando segurar de um lado ou do outro. A hora que ele anda sozinho, você já fica um pouco mais afastado. Liderança assistida, né? Aí você deixa a criança andar e você está de olho. Respeitando a proporcionalidade, numa empresa é a mesma coisa. Não adianta eu treinar o cara, botar no front e falar, agora te vire, irmão. Não, você tem que ver o quanto esse cara absorveu do treinamento. Você tem que ver o quanto esse cara entendeu dessa nova postura. Eu vou já devolver para a Ana dizendo o seguinte, há uma infelicidade cultural neste país onde se treina muito mais gerentes do que líderes. Nós pouco treinamos líderes, mas muito treinamos gerentes. Ou seja, quando eu boto o programa de liderança e eu digo, vamos aprender a dar feedback, vamos aprender a fazer planejamento e estratégia, vamos aprender a fazer, a delegar. Gente, isso é treinamento gerencial. Tudo que for mensurável é gerencial. O não gerencial, o de liderança, é um treinamento de humanização. É um treinamento que, de propósito, tem que ter propósito. É um treinamento que mostra por que você acorda de manhã e coloca os teus pés no chão e vai fazer o que na empresa. Você não vai para a empresa para delegar. Você vai para a empresa para um ato muito mais nobre. Esta nobreza é a liderança, não é a delegação. Então o RH tem que estar nessa hora com a mão nas costas do indivíduo assim. Querido, cair você não vai porque eu estou te escorando. Eu sou corresponsável com o teu sucesso. Manda aí, Ana. Legal. E até o Dalmo Marins faz um comentário que a gente até já
debateu aqui, eu concordo muito com ele, ele ressalta a importância, né, da liderança ser humanizada e não romantizada. Eu até comentei já aqui, né, não adianta uma empresa com pessoas felizes e com resultado, ó, a empresa vai fechar as portas, né? Então, ele diz, é preciso ter foco em resultado, colocando pessoas no centro, como geradores de vantagens competitivas. É isso mesmo, Dalma, excelente o teu comentário, e é por isso que a gente está aqui, né, trazendo esse tema para mostrar que a liderança humanizada é para trazer resultado, sim, para a empresa, mas a empresa vai ter sustentabilidade quando ela tiver pessoas felizes, né, com o seu propósito coerente com o que a empresa quer também, e com isso, né, todo mundo ganha. Hoje se fala tanto na parceria, ganha-ganha. E aí a empresa vai ter o seu resultado. Então, o líder, ele tem que inspirar, ele tem que dar o exemplo, ele tem que se desenvolver enquanto líder, e ele também tem que saber gerenciar isso, tudo que o Marcelo Ribani acabou de dizer, né? E aí a Renata diz assim, prestemos atenção, existe uma diferença gigante entre chefes e líderes, e não é de agora. Então, a gente quer é líderes. Eu tenho mais duas últimas perguntas aqui, que eu até vou fazer junto, aí vocês escolham aí, né? Nós temos 3 minutos para finalizar, mas se a gente passar uns minutinhos desse tempo final de 19 horas, também não há problema, certo? É o seguinte, vamos ver aqui. Agora eu me perdi, gente, mas aqui achei, né? Há um questionamento aqui do Alexandre Bicalho, que ele diz assim, bom, boa noite, parabéns pelo evento. Muito obrigada, Alexandre Bicalho. Ele diz o seguinte, qual a leitura de você sobre o conflito de gerações no ambiente de trabalho? E falando de ambiente de trabalho, horas de trabalho, Dalmo Marins diz assim, o que vocês acham da semana de 4 dias? É muito engraçado, né? A gente está se questionando de tudo, né? Quantas horas por dia, quantos dias por semana, é em casa, é na empresa? Como é que é na empresa? Como é que é em casa? É muito salutar todos esses questionamentos, né? Mas, enfim, como é que fica isso, hein, gente? Esse conflito de gerações, essa carga horária de dias. Posso falar do conflito? Só uma coisa rapidinha. E aí, Patrícia, claro. Mas é muito rápido. Conflito de geração. Eu não vou falar do builder nem do baby boomer. O problema, quando eu digo problema, é assim, o foco está no X. O treteiro, o encrenqueiro é o X. E eu falo porque eu sou X. Só que eu sou um X meio atualizado, né? Eu acho que é uma questão importante que a gente tem que colocar, e eu vou fazer bem rápido. Hoje existe uma figura no mundo que está desaparecendo, que é a figura do irmão. Então, os casais hoje, no mundo, optam em ter apenas um filho. Em tendo um filho, tudo neste mundo é para este único filho. E aí, este cara, esse filho único, só ganha. Então, assim, o cara hoje, o cara da geração X, ele diz assim, eu quero ganhar dinheiro porque eu não quero passar o que meus pais passaram. E eu vou facilitar a vida do meu filho porque ele não precisa passar o que eu passei. Dito isso, para um filho único, tudo acontece. Esse filho único cresce. Eu estou sendo muito breve e muito generalista aqui, tá? Esse filho cresce e não vai trabalhar, porque hoje vivemos numa sociedade assim, pelo menos nas grandes capitais, filho, estuda, né? Meu filho nunca veio trocar uma ideia comigo assim, pai, estou pensando em trabalhar. Mas se viesse, eu ia dizer o quê? Cara, vai estudar. E é o que ele faz, ele estuda. Quando ele entra no mundo corporativo, ele pensa o quê? Que o mundo corporativo continua sendo o mundo de Alice, onde tudo é permitido, onde eu sempre acerto. Só que aí ele encontra um chefe pela frente que diz, queridão, aqui é mundo de Nelson Rodrigues, a vida como ela é. E a vida como ela é a seguinte, tem que ser assim, assim, assim. E esse cara não está preparado. Então, o que eu posso mitigar este conflito geracional é que o mais velho tem coisas para ensinar ao mais jovem. E o mais jovem tem coisas para ensinar ao mais velho. Ora, você sabe, pergunta para o cara, irmão, você sabe pôr um arquivo na nuvem? Não sei. Então eu preciso desse jovem. Você comprou o teu celular? Porra, você vai ler o manual. O cara pega o celular em meia hora, ele já configurou tudo para você.
Então, assim, eu preciso dessa expertise jovem e ele precisa do conhecimento. Troquem. O conflito só vai minimizar quando eu parar de tratar o jovem por filho. Presta atenção, ele não é um filho. Ele é um cara que está fazendo MBA, é um cara que já fez intercâmbio, é um cara que está fazendo o terceiro MBA, é um cara que já tem o idioma inglês aqui na ponta da língua. E aquele gestor antigo, male habla espanhol. Então, assim, troque o conhecimento. Não queira ser o dono absoluto da verdade, porque ela não existe. Patrícia. E o líder, ele tem que enaltecer o que cada geração tem de mais positivo, claro, para ser reconhecido pela outra geração. E não disputa, né? Não queria disputa. É uma complementariedade, exatamente, né? Exatamente. Patrícia, o que você acha sobre essa semana de 4 dias? Vamos falar dos 4 dias. Só complementando isso que vocês colocaram, nesse mundo Bunny, em toda essa complexidade que a gente só consegue resultados através das diferenças. O pulo do gato são as diferenças geracionais. Como líderes, nós temos que estar preparados para isso também, porque tem os da geração X, geração Y, reclamando do estagiário que chegou e veio com a roupa inapropriada e que ele não fala adequadamente. Então, até nisso, a gente tem que preparar a liderança em relação a isso. Essa pergunta dos 4 dias é extremamente coerente, já está sendo implantado em algumas empresas e as empresas começaram a medir a produtividade. Os primeiros estudos já mostram o aumento da produtividade das pessoas. Além dessa questão dos 4 dias, a liderança está aprendendo também a trabalhar na liderança remota, no modelo híbrido, né? A gente já sabia fazer no presencial, agora é no híbrido e é também na questão do remoto. Também na questão dos 4 dias. Toda essa, parece que a gente está voltando para o começo do webinar, em que o mundo do trabalho está em constante transformação e a gente vai ter que aprender os melhores modelos através das pessoas, ouvindo as pessoas, como o Ivani tanto falou. Vamos escutar as pessoas. Muito obrigada, Patrícia. Bem, estamos aí, né, batendo às 19 horas, então eu vou pedir para os professores, né, Marcelo Rivani, Patrícia Pousa, fiquem à vontade para as considerações finais. Também depois passarei aos agradecimentos. Por favor, Patrícia. Bom, eu estou feliz porque acho que o tema é muito consistente, coerente, e eu estou feliz porque a gente vai continuar a debater isso aqui em Campinas. Então, dia 8 de outubro, a gente está aqui com o povo que vai começar o MBA, com os nossos colegas de Campinas e região, no The Royal Plaza. A gente vai continuar esse bate-papo aqui, e vai ser gostoso, vai estar presencial, e a gente vai ter outros momentos também para a gente poder dar continuidade. Eu acredito na liderança humanizada, eu procurei sempre ser uma líder humana, pedi muitas vezes perdão, pedi feedback direto sobre como eu poderia melhorar, tive excelentes líderes que me ajudaram na minha carreira a me tornar uma pessoa melhor. Se eu pudesse definir, eu definiria agora na frase: cuida de gente que vai cuidar da empresa. Eu acho que é a fase típica da liderança humanizada. Professor Marcelo Rivani. Olha, saiu recentemente no World Happiness Report 2022 o relatório de felicidade que é feito pela Organização das Nações. O Brasil está em 38º lugar em índice de felicidade. Eu anotei aqui, que eu não ia guardar todos de cabeça, né? Finlândia está em primeiro lugar, Dinamarca em segundo, Islândia em terceiro, Suíça em quarto, Holanda em quinto, Luxemburgo em sexto, Suécia em sétimo, Noruega em oitavo, Israel nono, Nova Zelândia décimo. Estados Unidos em 16º, França 20º lugar, Brasil 38ª posição no ranking de felicidade. Gente, ser feliz para algumas pessoas é uma opção, para outras é uma escolha.
e para outras parece que é uma obrigação. Eu acho que a gente tem que se olhar em primeiro lugar. Eu sempre afirmo nas aulas, quando eu trabalho a questão de gestão, de que a única forma que você tem de fazer a gestão do outro é quando você aprender a fazer a sua gestão própria. Portanto, não adianta também você identificar com o dedo seta que aquele tem problema, aquele tem problema. Cara, olhe um pouco para você e veja que talvez você seja o originador de vários problemas. Você quer ser o solucionador. E talvez, na questão de só querer solucionar, você pode estar gerando. Porque as pessoas têm tempos diferentes. Têm velocidades diferentes. Têm poder de absorção diferente. Têm saúde física e mental diferente. Tem gente que aguenta mais porrada, tem gente que aguenta menos. Saiba que você não lida com tecnologia. A tecnologia está a seu favor. Você lida com seres humanos. E quando a gente fala, e a Ana trouxe aqui, Patrícia trouxe as questões culturais, meus queridos, este é um grande problema neste país. É uma questão cultural. Tem muitas empresas, Patrícia que está em aula, a Ana que entra em sala, a gente vê, às vezes, algumas empresas e fala, meu Deus, a cultura, eles não têm a menor ideia do que é uma cultura. E isso adoece. Então, é aquela coisa, se eu sei o que me faz mal, por que que eu vou ingerir? Se eu sei o que me faz mal, por que que eu vou beber? Se eu sei o que me faz mal, por que que eu vou agir desta forma? Repense a tua postura, o teu comportamento. Eu acho que, independente de você falar do teu chefe, do teu gestor, do teu líder, e é verdade, isso tem que vir de cima para baixo, porque isso dá sustância, mas antes disso, dá uma olhada em você. Se olhe. Se veja. E, assim, pense. O que eu posso fazer não para mudar? Porque eu sou contra esse papo. Você tem que mudar. Eu acho que não tem que mudar, porque quando a gente muda, a gente pode perder a essência. Eu acho que a gente pode, a cada dia, ser um profissional melhor. E ser uma pessoa melhor. Eu quero agradecer poder ter dividido esse espaço com a Patrícia, que muito me ensinou ao longo desse, não só hoje, mas ao longo das conversas e do grupo de WhatsApp, mandando relatórios e mandando informação. Muito obrigado, foi muito rico ter podido dividir este momento com você, Patrícia, e espero que tenhamos outra oportunidade, porque o assunto é chato, ele tem que acabar e a gente não tem vontade que acabe, né? A gente tem vontade de ficar. Ana, mais obrigado, mais uma vez obrigado pelo convite, e a todos vocês que aqui estiveram, eu estou à disposição, meu LinkedIn é Marcelo Rivani, meu Instagram é Marcelo Rivani, fiquem à vontade, eu vou ter um prazer enorme em poder tê-los na minha rede, para a gente poder ir trocando e, quem sabe, nos encontrarmos em sala de aula. Muito obrigado, valeu, abraço forte. Bom, eu que agradeço muitíssimo, né? É, eu estava olhando agora, nós três aqui, nós três já fizemos MBA na FGV. Olha que bacana, eu fiz lá atrás, né? A Patrícia também, Marcelo Rivani também, né? Rivani foi meu aluno aí, é muito bacana. Fiz dois, porque gostei tanto que emendei o segundo quando terminei o primeiro. Meu céu, isso é maravilhoso, né? Todo mundo gosta, né, de ser filho da FGV, né, gente? E assim, né, aproveitando também, o Marcelo Rivani falou tanto dessa questão, né, de se olhar, né? E aí eu queria deixar também o meu recado final aqui, né? Julgue menos, acolha mais. Não fique focando no que falta, foca no que sobra. A gente fica focando tanto, porque culturalmente nós fomos acostumados a dar o feedback corretivo do que a pessoa precisa melhorar. Mas o que ela já faz de tão bom? Será que ela não pode fazer melhor ainda? Se sobressair, aumentar sua autoconfiança, aumentar sua felicidade? Isso é liderança, isso é ser humano, isso é interesse genuíno no outro. Quando eu estou falando de liderança, estou dando alguma palestra ou aula, as pessoas muitas vezes me perguntaram, nesse momento de pandemia ou pós-pandemia, o que é mais importante no líder? E eu digo, sem pestanejar, interesse genuíno no outro. Então, gente, eu agradeço muitíssimo a vocês, né? Agradeço ao público super participativo,
Aliás, nós tivemos assim um recorde, né, de inscrições no webinar, quer dizer, a gente tem que continuar ainda mais, né, a discutir esse tema, né, que eu tive a oportunidade nas reuniões de alinhamento de discutir muito com vocês, né, ficar ouvindo ou conversando, né, com esses dois excelentes professores é um grande prazer e sempre uma oportunidade de muita aprendizagem. Quero agradecer a nossa rede conveniada, espalhada em mais de 120 cidades desse Brasil afora, que estão aqui também representados pelos seus alunos, professores, né, também nossas sedes próprias da FGV, Rio, São Paulo, Brasília, Belo Horizonte e agora Campinas. Gente, muito obrigada a todos. Tenham uma excelente noite. Que a gente se encontre por aí, nos MBAs, nas cidades, né, afora, aí nesse nosso Brasilzão. Né? E fiquem com Deus e foquem no que sobra. Sobra tanta coisa, sobra saúde para a gente estar aqui conversando sobre esse tema, certo? Muito obrigada. Quem quiser acessar a programação dos webinars da FGV, está aqui o QR Code. Uma boa noite a todos e muito obrigada. Tchau, obrigado. Tchau, Ana, obrigado.